tá, muito. Tá pingando agora muito. Agora começou a pingar aqui, ó. Aqui não vai pingar não, não é possível. Olha lá. Aí tá pingando aí. Aqui não, ah, aí tá pingando. Não, aí tá pingando. Ah, meu filho, meu filho da frente aí. Pingando pra caralho. Eu tô. Tá pingando agora muito. Agora começou a pingar aqui, ó. Aqui não vai pingar não, não é possível. Olha lá. Aí tá pingando.